Com o fogo ainda ligado, eu acrescento metade da pipoca na panela e vou misturar nesse caramelo, para que tenha mais espaço, para que todas as pipocas fiquem com o caramelo, por isso que eu só acrescento metade, tá bem? Quando a pipoca estiver toda envolvida no caramelo, eu despejo pro recipiente que você vai agora comer, consumir, e eu posso fazer o mesmo processo na mesma panela que nós acabamos de fazer o caramelo. Não